Tem uma conversa besta que vocês fazem há muitos anos, que fala que a única coisa que não tem jeito, só não tem jeito para a morte, não é, filho? Mas é com a morte que tem jeito, filho. É aí que começa a história. Vocês tinham que abraçar mais a morte para você saber o tamanho do caminho que você tem. Não estou falando para se matar, mas estou falando para você entender que é o estágio na vida de vocês. Salve Deus, salve essa divinha divina que está ligada no pé de um pai. Salve Nossa Senhora, salve o cativeiro que já acabou. Salve todos os pretos velhos, salve meu filho. Salve, Pai Joaquim. Boa noite. Seja muito bem-vindo. É, meu filho. Ah, tem que eu não estou fartando mais tanto assim, estou vindo mais vezes, né, filho? É. É sempre muito boa a sua presença aqui. Os ensinamentos que o senhor nos passa são muito necessários. Mesmo durante o cativeiro eu me fazia de liberto, agora estou mais liberto ainda que já não tem mais. Graças a Deus por isso, Pai. Hoje temos bastante conversa, pai. Mas eu queria começar, se o senhor me permitir, pelos assuntos que o Fernando falou que veio por intuição para ele. Seria essa questão mesmo, falar de questões de crianças com vitimismo e sobre o fato de pessoas estarem, digamos assim, não dando valor àquilo que precisa ser dado? É, não é a primeira vez que já vem reclamando, a mãe reclamando do filho rebelde. Mas às vezes não é nem filho, criança não, viu, filho? É filho mais velho, ele seus 20, seus 30, até seus 40 anos. Que quando dá chilique de nervoso, primeira coisa que eles falam assim: eu não pedi para nascer, filho. Primeiro está escrito na Bíblia: honrar pai e mãe, não tá? Então você tem que honrar pai e mãe. Se a mãe não bateu nessa tecla dele aí, ó, é porque é erro dela. Primeiro ensinamento é a criança tem que crescer sabendo que tem que honrar o pai e a mãe. Eu fico até desconfiado com esses povos que manda o filho chamar de você. Porque no meu tempo era senhor, senhora. Mas também não adianta chamar de senhor, senhora e fazer coisa errada, né, filho? Existe a doutrina espírita que ensina que todo mundo, antes de nascer, sabe o que vai fazer. Então, esse vitimismo, inclusive de adulto, que fala: eu não pedi para nascer, eu quero ir embora, eu não sou desse mundo. Meu filho, você pediu para nascer, você pediu para vir desse jeito, você sabe até o jeito que você vai desencarnar. Você pediu para vir nessa família, você pediu para passar pelas dificuldades que você passa, você pediu exatamente do jeito que você está tendo. Então, para desse vitimismo, farta doutrina, filho, farta leitura. Porque hoje, assim, tem dois tipos de religiosos. Aquele que o pai impõe, é mais o povo da Aleluia, o povo das católicas que faz isso. E aquele que o pai fala assim: não vou ensinar nada para ele escolher. Tem certas coisas que tem que ser ensinada. Tem certas coisas que não é a escolha. Ele não tem que escolher honrar o pai e a mãe. Ele tem que honrar o pai e a mãe. E uma doutrina, não importa qual, mas ele tem que ter uma doutrina. Esse negócio de criar esses cabritos sortos, filho, olha aí no que tá dando. Verdade, não tem a base de educação para como seguir mais para frente. É geralmente um pai e uma mãe passam a sua religião para o filho até que o filho tenha a maturidade de escolher se quer continuar naquela religião ou, com os ensinamentos que ele ganhou com a vida, ir para outra. Mas isso ele já tem que ter a maturidade para fazer essa escolha. Se não quiser passar as coisas. Porque tem coisa da religião que os jovens não aceitam mais. Mas pelo menos passa as partes boas da religião. Amar o próximo não é exagero. Honrar o pai e a mãe não é exagero. Perdoar não é exagero. Isso serve para qualquer religião, até para os que não têm religião. Verdade. Isso é conduta de vida.
Então, quando o seu filho cresce na revolta, é porque faltou um pai e a mãe desde pequeno para fazer isso aí. Você seja mais firme. E quando vocês amolecerem o seu laço, porque o pai pegou mais pesado com vocês, vocês querem pegar mais leve com os filhos. Aí, pegando mais leve com os filhos se revolta. Que hoje em dia, sabe quem que cria os filhos? Os amigos dos filhos. Vai lá para a rua, vai aprender as coisas lá. Ou então até da caixinha. As coisas erradas vêm da caixinha. Essa caixinha traz coisa certa e traz coisa errada. Verdade. A caixinha é muito utilizada para muita coisa, para aprender muita coisa realmente de boa e também de ruim, pai, infelizmente. Então, meu conselho é, se nessa geração vocês soltaram demais o laço, na próxima aperta de novo. Senão a situação, as condições vai se tornar insustentável. É A verdade. segunda coisa que eu queria falar é que eu estou com dó dos Exu, filho. Eu estou com muita pena dos Exu. Não que eles precisem dessa pena. Eles não precisam nem um pouco de pena. Só que o Exu tem o jeito dele de agir. Ele tem o jeito de falar, o jeito de sentar, o jeito de beber, o jeito de comer. Aí vem os curiosos de outras religiões. É, já querendo sentar no bonde na janela e já chega criticando. Ai, que isso aqui não é de Deus, isso aqui é coisa de Satanás, filho. É conceito de demônio e Satanás, é coisa de católico. É coisa de outras religiões. Se você olhar para a vida do africano, para a vida do índio, você não vai enxergar essas coisas, esse conceito. E sempre o diabo está te atazanando para querer comer tua arma. Isso é coisa de branco que assustado. Não adianta vocês olharem para o Exu e falar que o Exu é demônio, porque ele não é. Ele é relento, ele é. Ele é brincalhão, ele é sério. Ele é. Mas desbocado muitas vezes. E nesse desbocado que ele vai acabar falando coisas para poder fazer você rir. Para depois, na hora que ele der a bronca, você ainda está rindo para não chorar. Verdade. Você ainda vai estar no fim do riso quando ele te catar pelos seus erros. Então, uma bobagem aqui, outra bobagem ali, eles falam mesmo, filho. Agora, vocês, quando vier de outras religiões, essas que têm mais doutrina, deixa a crítica do lado. Porque a primeira coisa que vem falando é falando que é fingimento, é falar que aquilo é espírito de luz, que aquilo é espírito perdedor. Aí não olha para o próprio rabo, sua própria vida está tendo os próprios revoltosos, como eu acabei de falar. Tem um filho revoltoso na sua casa, mas você vai falar mal da religião dos outros. Deixa os Exu ser Exu. Senão daqui a pouco os Exu, para voltar cumprir a vontade de vocês, eles estão rezando missa? Se depender da vontade dos outros, de muita gente, daqui a pouco o Exu está rezando missa. Já estão santificando. Já não estão falando nem mais o nome Exu, né, filho? Guardião e guardiã. É, tem medo. Medo de falar Exu. Não precisava nem falar nome nenhum, contanto que tem um trabalho a ser feito. Verdade. Eu vou dar uma opinião minha, talvez muitas pessoas não gostem, pai. Mas é uma série de fatores que, como por exemplo, o desconhecimento da religião. A base do estudo e da necessidade da pessoa, muitas das vezes não é trabalhada corretamente, individualmente para cada um, e dá uma impressão errada que toda pessoa que chega com seus achismos e com essa questão não trabalhada, parece que não escuta a mensagem, escuta apenas aquilo que os mantras, as palavras que são utilizadas no trabalho de Exu, como um palavrão, por exemplo, a gargalhada e a forma de trabalho. A mensagem que é passada, ela não é levada em conta, mas sim a forma que ela é. Outra coisa, meu filho, tem muita gente que vem e procura Umbanda, o mestre, o caboclo, a cabocla, o preto velho, o Exu, a Pombugira. Eles vão dar uma resposta muito seca, filho. Você vai chegar com um monte de problema assim, porque meu pai, minha mãe, meu pai, minha mãe, meu pai, minha mãe, ele vai falar assim: perdoa. Mas não tem condição de perdoar, porque meu pai fez isso, minha mãe fez isso, meu irmão fez isso, meu vizinho fez isso. Perdoa.
Mas não tem condição, porque quando era criança. Assim, aí começa a contar uma história, filho. Se você quer contar a história, você tem que procurar um médico. Porque é ele que vai te atender. Sem muita paciência. Ele vai te dar um remédio. A melhor forma de perdoar é engolir, filho. Todas essas conversas. Ah, porque eu tenho lembrança quando ele fez isso, quando ela fez isso, quando ele fez isso. Mas não é para a entidade que você tem que chorar. Você tem que perguntar o que fazer, a entidade vai falar, perdoa. Se você não quer perdoar, então tome o seu remedinho, que vai fazer mal para você. Porque às vezes a pessoa ela só quer falar, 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 mas ela não quer escutar, filho. Aí é outro tipo de serviço. Tem gente que estuda a mente do ser humano, vai separar o tipo de condição que cada um tem e vai conversar horas de dia aí, até em ano, para a pessoa botar tudo para fora. Em parte, nós somos secos e nós falamos assim, perdoa. Tão fácil. Você acha que Jesus tinha paciência de ficar escutando as reclamações de todo mundo ou ele falava a ordem e a ordem era tomada pelas pessoas? Gente birrenta que não quer largar o osso. Larga seu passado, filho. Larga seu passado e olha para frente. Que a entidade tem muito trabalho, às vezes tem 50 pessoas para atender, e a pessoa quer ficar reclamando do pai que foi ruim, da mãe que foi ruim, do vizinho que faz isso, da vizinha que faz aquilo. É outro tipo de serviço, filho. E não é espiritual, é serviço mental que vocês vão achar, a pessoa até que vai ganhar para isso. Não a entidade que está fazendo trabalho de caridade. E a caridade é seca, é perdoar, perdoar. Verdade, pai. É um processo muito difícil perdoar algumas coisas e se perdoar também, né? É um processo difícil, mas é o caminho. Infelizmente, não tem uma outra forma simples e fácil. Ninguém disse que ia ser fácil, né, pai? Mas é o caminho para que você consiga deixar o passado no passado, seguir em frente, ter contato com a sua espiritualidade e evoluir em todos os campos da vida. Se você quer reclamar, não é na religião que você tem que ir. É em outro lugar. A pessoa chega no terreiro, conta a história dela tudinha. Na outra semana ela vai pegar. Aí ela estava com o caboclo. Na outra semana é o preto velho. Ela vai contar a história dela tudinha. Na outra semana ela vai falar com o outro médium. Ela vai contar a história tudinha. Ela quer contar a história tudinha dela. Mas quando fala perdoa, não perdoa. Então tá indo na Umbanda pra quê? Pra contar a história tudinha? Entendo, pai. Entendo. É um processo, como eu falei, acredito que difícil para muitas pessoas. E vamos ser francos, pai. Do jeito que a gente vive aqui na sociedade que a gente vive hoje, se torna um processo mais difícil ainda pela forma que vivemos. Mas é o caminho. Fica cada vez que você reconta a sua história, se a história é triste, você vive essa história de novo. Por isso que eu falo, perdoa e esquece. E traz a força dela para sua vida de novo e as coisas não vão para frente. A pessoa quer ficar só. Olha, enfim, entra por um ouvido e sai pelo outro. Você fala, não faz mais isso. Às vezes você fala para a pessoa, olha, você errou de novo, você vai depender de fulano para te ajudar. Ah, não, de fulano não quero ajudar. Então por que que você vai falar com o preto velho se a fila é tão grande? Se você quer escutar só o você mesma, então escuta só você mesma. Ou mesmo, é homem, é mulher, é tudo. Verdade, é verdade. E dentro da Umbanda, vai sempre trabalhar a ideia da paz, o amor e da caridade. E o perdão está envolvido nesse processo para que você possa evoluir. Vai demorar meses, anos, para consciência de cada um. Mas o trabalho para cura e evolução disso dentro de um trabalho de Umbanda acontece em toda a sessão e a todo momento e junto com seus mentores espirituais. Basta que comecemos a dar os passos para fazer essa conexão e nos curarmos, perdoando a nós mesmos e a perdoar quem precisa ser perdoado. Gente com problema, ainda mais problema de cabeça, tem muitos. Mas, meu filho, se você pudesse ajudar um pouco, tá bom.
É que tem gente que não quer se ajudar, nem um tiquinho. Não escuta o que nós fala, quer ficar rodando na mesma história e não vai para frente. É que nem a história daquele que precisa beber, fumar, cheirar para poder falar que tá bem para tocar a vida para ver em frente. Eu falo, larga essas porcaria. Larga essas porcaria. Você nasceu sem isso. E a teimosia faz a pessoa afundar. Quantas pessoas já não vieram? Quantas pessoas já não vieram e morreram? Morreram de tanto exagero. Verdade. Infelizmente, é uma verdade. Bom, já que o senhor entrou nessa questão, eu quero, se o senhor me permitir, fazer duas colocações. E são duas colocações que foram pedidas por pessoas que acompanham aqui o seu trabalho, Pai Joaquim. A primeira delas, infelizmente, apareceu uma droga nova. Tá? A grande questão é que diz, eu não sei quais são os efeitos mentais e os danos que essa droga nova causa, mas dizem que ela transforma pessoas em zumbis, nas ações como se fossem zumbis, pelo estado catatônico que as pessoas ficam. Então, eu queria saber da a sua opinião sobre quando aparece algo assim no mundo, se é uma influência negativa, mandada por ordens superiores negativas, se é criação nossa mesmo, se é todo esse processo junto. Como é feito, como é o seu entendimento sobre essa questão e como é feito as ações para combater, vamos dizer, um novo problema? Quem que é o Deus desse mundo, filho? Epa, Deus desse mundo não chama dinheiro? Quanto mais porcaria aparecer, que vai ter gente ganhando dinheiro com isso, mais esse Deus desse mundo vai estar funcionando. Agora tem uma coisa. Uma coisa é você pitar um cachimbo. Outra coisa é você fumar um paieiro. Outra coisa é você usar um caratinga no nariz. Até mascar o fumo. Outra coisa é você fazer isso o tempo todo. Outra coisa é você trocar o pito pela lemba. Aí não achando que a lemba é suficiente, que aí já está falando, a lemba é só para descansar. Que raio de cansaço é esse? Fica com o juiz meio atrapalhado quando está com a lemba. Larga da lemba, vai para aquela. O pozinho que não devia usar. Largou do pozinho que não devia usar, agora vai esse outro aí que vocês estão usando. Vocês não, Deus o livre, né, filho? Que eles estão usando. Lá eles. É para deixar sem juízo e é para matar. Eu não admito, filho de santo meu, que tenha problema com isso. Porque eu não vou chorar por um filho de santo. Que depois vai parar no meio desses problemas aí e vai falar que o preto velho não ajudou. Você tem problema. Fih, uma coisa é tomar um copo de cachaça, outra coisa é tomar 100. Uma coisa é tomar um vinho, outra coisa é tomar todo vinho. Então, fih, tem que trabalhar muito essa cabeça. Porque eu não aceito gente assim, do exagero. Porque gente assim, principalmente filho de santo, não tem. É moral para poder ajudar os outros, porque não consegue nem se ajudar. Você já parou para pensar hoje? Muita gente que está na lemba hoje. Amanhã o filho vai ver. Amanhã o filho vai saber. E amanhã essa lemba pode virar coisa mais forte. Olha, é meu pai que usa. É minha mãe que usa. E que é isso aí, filho? É coisa de igreja, é? Eu não sei, pai. Eu acredito que está acontecendo um culto, uma festa, alguma coisa aqui bem próximo de mim. É, vai ver que estão sabendo com o que você mexe, né, filho? Eles já Ai, ai. estão querendo cristianizar você. Ô, pai, se eles estão fazendo o culto deles e estão cultuando em verdade, graças a Deus por isso, que façam bem a si mesmo. Cristianizar a mim não precisa. Eu já faço um trabalho Você cristão já de tem uma o Cristo. forma, sim. Você já tem o Cristo muito maior, né, filho? É mesma coisa que só não pode haver hipocrisia. Se eles estão fazendo essa reza lá
e não está errando em sua vida pessoal, muito bom. Senão Deus não escuta a oração. A mesma coisa acontece, agora voltando para o assunto, se a pessoa está errando em sua vida pessoal e ainda quer ser conselheira dos outros, não. Não. Esse é o tipo de figueira que eu arranco pela raiz. Então, essas pessoas que hoje, eu já falei, larga dessas porcarias. Se a pessoa acha que aquilo não é porcaria, que é coisa de velho que eu estou falando, olha aí onde chegou. Você pode ter certeza que quem chegou hoje nessa, não sei o nome aí que vocês estão, que para poder chegar onde chegou, primeiro passou pela lemba. Infelizmente, isso é uma grande verdade, pai. É uma grande verdade. Pai, o outro assunto que eu queria perguntar para o senhor também foi uma outra pessoa que perguntou. Essas pessoas que fazem sempre aqui previsões ruins, previsões negativas, assustam muitas pessoas. Aquilo que utilizam da caixinha para expor essas previsões, muitas das vezes nem acontecem. Mas a minha opinião, pai, é que se a gente dá uma previsão de que algo ruim vai acontecer, nós temos que trabalhar para já tentar apresentar uma solução para não criar um sentimento de medo, mas sim criar um sentimento de busca de solução. O que que o senhor acha sobre essa questão? Eu acho que estão anunciando o fim do mundo desde que o mundo começou. Eu Verdade. acho que a tarde da Arca de Noé, para eles não era o mundo. A inundação não foi naquele cantinho ali? Para eles era o mundo, a visão deles lá. Se a visão desses povo que está com a cabeça de lemba, para estar falando isso, só pode ser cabeça de lemba, que vai acabar o mundo amanhã, sabe por quê, filho? Eles falando isso, eles vão ganhar credibilidade. E ganhando credibilidade, eles vão estar cultuando o Deus desse mundo. Você sabe que eles vão ganhar com isso. Se ele vai falar tanta coisa ruim, aconteceu uma coisa ruim, ele tem crédito. Você quer saber quando é que esse mundo vai acabar, filho? É depois de 3 mil anos. Hoje vocês estão em 2000 e alguma coisa. 23. E depois de 3 e 3.300, que as coisas vão ser, que vai se tornar insuportável. Depois de 3.300. Antes disso, vocês vão passar por muita situação. Mas não do jeito que estão falando por aí, não. É, quando uma porta se fecha, a outra se abre. Graças a Deus por isso, sempre foi assim. E doença, filho, você pode contar que daqui 100 anos vai ter outra. E dali a pouco vai ser a cada 50 anos. Que a quantidade de gente. Você já criou galinha, filho? Não, pai, eu não criei galinha ainda. A galinha, quando ela está trancada dentro do galinheiro, ela começa a pegar doença. Aí morre tudo, você tem que trocar tudo. É a mesma coisa, o ser humano está ficando tudo junto, um cheirando a doença do outro, um do lado do outro, o tempo todo. É, vai aparecer doença diferente. Vai ter uma hora que o corpo não vai aguentar. Isso vai se espalhar. Hoje é cada 100 anos. Amanhã vai ser cada 50 anos. Mas sempre o mundo se renova. É nova, filho. Com certeza, pai. Pena que às vezes é de um jeito muito doído para quem fica. É. E a tristeza que muita gente serviu o Deus desse mundo durante essa tristeza que aconteceu nesses 2 anos. Infelizmente é uma verdade. Uma terrível verdade, para falar de uma forma bem Foi aberta. muito abençoado por esse Deus desse mundo, viu, filho? Encheu os bolsos desse Deus. Ai, pai. E o senhor pode falar um pouco? O senhor já comentou isso algum tempo atrás, mas eu vou perguntar novamente. Pode comentar um pouco se isso ainda ressoa no trabalho de vocês? De vocês que eu digo a espiritualidade e todos os trabalhadores de luz no socorro das almas que partiram, pai. Ainda ecoa esse processo? A quantidade de gente que estava reencarnando, ela deu uma parada, filho. Os que estavam programando, as crianças continuaram nascendo, porque os espíritos continuaram reencarnando. Mas tinha que ter muito mais e foi dado uma parada. Foi dado uma parada e a espiritualidade atrasou, sabe por quê? Porque a espiritualidade tem a obrigação de ajudar os irmãos que ainda estão no desespero.
Nós estamos colhendo fruto de irmão ainda desesperado, filho, que ainda está no umbral por causa dessas doenças. Que não aceita. E sabe quais que mais não aceita? Os cristãos. Os cristãos que mais não aceita. Porque eles estão esperando Jesus salvar. Aí Jesus chega na forma de um preto velho e fala: vem, meu irmão, vamos fazer seu tratamento, vamos para frente, e não me aceita, não. Sabe por quê? Porque eu sou preto. Se um dia eles enxergarem que a espiritualidade é os braços de Jesus, as coisas iam ser mais fáceis, mas fica teimando. Então os padres estão dizendo que o espiritismo é mentira, filho. Daqui a pouco você vê um padre incorporado. Engraçado o senhor comentar isso, porque eu vi uma experiência interessante essa semana. Eu não lembro o nome do padre, mas eu vi um padre falando muito bem disso. Me criou a impressão, pai, de que estava começando a ter um pouco mais de conscientização, mas parece com o seu comentário que ainda são muito poucos, né? É porque é pessoal de cada um. É a experiência de cada um. Se ele foi criado no berço do preconceito, ele ainda vai ser preconceituoso. Até o dia que precisar de um espírito para ajudar ele. Feito alguém que eu já conheço. É uma história antiga, mas que realmente repercutiu de uma forma positiva nessa vida, pai. Meu filho, eu tive que salvar um padre. Uai, por que que não pode continuar acontecendo? Com certeza. Com certeza. Aliás, eu acredito que esse tipo de situação acontece o tempo todo. Independente de questão de religião, mas também de pessoas que não se deram bem numa vida e que precisavam passar por aquilo e entendem o processo e vivem bem depois entendendo como foi o processo kármico de cada um junto. Geralmente você pode olhar que o mais simples, o mais humilde é aquele que vai levantar a bandeira da paz. É aquele que vai perdoar antes. É, pai. Isso é uma verdade. Existia um homem que eu tenho como um exemplo, que eu não vou conseguir alcançar, que se chama Mahatma Gandhi. Aquele homem, ele foi um exemplo dessa questão do perdão e da paz. Sabe, é tão difícil galgar alguma coisa parecida com isso no tempo que a gente vive, sabe? É tão difícil. Eu tento, com os E o que meus. fizeram com esse homem aí, filho? Que plantava o amor e a paz. O que fizeram com ele? O mesmo que fizeram com todos os outros, pai. Mas Mataram. sim, mas também ele também marcou o nome da história como um exemplo. São muitos Jesus por aí, né, filho? Com certeza, pai. É Jesus tentando todas as vezes. Vamos ver quando é que o ser humano vai acordar. Ó, mas não dá muita conversa para esses povos que fica assustando vocês, não. Quando você tiver dúvida, fala com Deus que mora dentro de você e pede a karma, que você vai ver. Não é para tanto, não, filho. Não é para tanto. Vai acontecer muitas coisas, mas tudo que acontece é para suportar. E o senhor me corrige com essa colocação, mas quando a gente busca a espiritualidade para saber algo, é para achar uma solução, achar uma cura, achar uma melhoria para si mesmo e um caminho de evolução para se tornar um ser humano melhor entre todas as coisas, e não para ficar com um peso no coração. Tem uma conversa besta que vocês fazem há muitos anos, que fala que a única coisa que não tem jeito, só não tem jeito para a morte, não é, filho? Mas é com a morte que tem jeito, filho. É aí que começa a história. Vocês tinham que abraçar mais a morte para você saber o tamanho do caminho que você tem. Não estou falando para se matar, mas estou falando para você entender que é o estágio na vida de vocês. Isso é uma verdade. É uma verdade que acho que todo mundo que tem aqui na que, tá, que vive aqui tem um pouco de, por mais que diga que não, tem um pouco de receio do o que será que vai acontecer. Eu acho que é muito isso. Para quem vai, para quem fica, é a saudade de quem está partindo. Eu só peço uma coisa. Os homens mais lidos falam que nessa vida você tem que, como que é? Ter um fio, plantar uma árvore, escrever um livro.
Muitos não vão poder ter esse filho, muitos não vão poder escrever esse livro. Mas faça alguma coisa pela história do mundo. Seja uma pessoa que faça a diferença. Não seja estrovo na vida dos outros. Ainda mais essas porcarias, seja da lembra, até esse outro que você falou, larga essas porcarias para você não ser um espírito vagante que nem para ser lembrado você vai ser lembrado. Você já é uma arma esquecida quando você faz isso. Então, se você tem um pouco de Deus dentro de você, não permite que essas porcarias cheguem na sua vida. Todo mundo tem Deus dentro de si, né, pai? Só precisa ativar e ter contato com essa energia divina. É. Meu pai, era esses assuntos que eu queria ter conversado com o senhor hoje. O senhor quer abordar mais alguma coisa? Falo, eu deixei passar alguma coisa que o senhor gostaria de abordar? Não, meu filho, o povo cansa. É, nós falamos tudo que tinha que falar. O que tinha que ser falado foi falado. E quem tinha que escutar, que vai se fazer desentendido, é para ele e para ela mesmo essas palavras. Sim, senhor. Justamente o que tem que escutar para mudar. Porque quando não muda, a gente faz igualzinho Jesus fez com a figueira. Né, meu filho? Então chegou a mudar. Tá certo, pai. Mais uma vez, muito obrigado. É uma bênção poder realizar esse trabalho para auxiliar a transmitir a sua palavra. Com Deus me vim, com Deus me vou, e deixo minha bênção com todos os filhos, os que estão presentes, os que estão ausentes, os que estão nessa terra e os que estão na terra distante. Serve a linha do Espírito Velho, e está chegando o dia de Nossa Senhora. Ei, ei, vamos lembrar todos os Espírito Velho que esse cativeiro acabou. Salve, meu filho. Salve, Pai Joaquim.